Senhoras e senhores, bom dia, dentro de vocês, daremos início à nossa transação desta manhã em comemoração do dia ao dia das mães do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Dentro de instantes, daremos início à nossa programação com presença das autoridades e a comemoração alusiva ao dia das mães do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Senhoras e senhores, dentro de instantes, a comemoração alusiva ao Dia das Mães. Uma realização do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, com apoio do Conservatório de Música Alberto de Pomoceno e Fundação Beto Estudante. Desde já, os nossos agradecimentos a todos pela presença. Em instantes, daremos início à nossa programação. Thank you.
aprovado. Senhoras e senhores, bom dia. Vinícius de Moraes, assim descreve um pedido de um filho à sua mãe. Mãe, minha mãe, tenho medo. Tenho medo da vida, minha mãe. Canta a doce cantiga que cantavas quando eu corria doido ao teu regaço, com medo dos fantasmas do telhado. Nina o meu sono, cheio de inquietude, batendo de levinho no meu braço, porque estou com muito medo, minha mãe. Repousa, luz amiga dos teus olhos, nos meus olhos sem luz e sem repouso. Dize a dor que espera eternamente para ir embora. Aninha-me em teu colo como outrora e dize-me bem baixinho: filho, não temas, dorme em sossego, que tua mãe não dorme. Vinícius de Moraes. É com essa delicadeza de um poema que iniciamos esse momento de homenagem às mulheres mais que especiais em nossas vidas e que recebem nossos aplausos, nossas mães. Iniciamos o recital em homenagem do Poder Judiciário Cearense ao Dia das Mães. Uma realização do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, com o apoio do Conservatório de Música Alberto Nepomuceno e Fundação Beth Student. Convidamos o coral do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Sob a regência do maestro Laíton Santiago, acompanhando ao piano de Alvani Silva, o coral do Tribunal de Justiça interpreta Ave Maria de Schubert.
nossos agradecimentos ao coral do Tribunal de Justiça. Convidamos agora o músico Israel Alves. Ele interpreta Samba para Jorge com arranjo de Davi Calatrini. Recital que conta com a participação especial dos músicos do Conservatório de Música Alberto Tomoceno e Fundação Beto Student.
Israel Alves, Carlos Bezer, Jair. Temos agora a apresentação dos alunos de flauta, Lara Santiago, Leonardo Filho e Matheus Lopes, acompanhados de sua emergência pelo professor Marcinho Orlando. Participam nesta homenagem do Poder Judiciário de Cearense em homenagem ao Dia das Mães. Essa organização do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, com apoio do Conservatório de Música, Roberto e Luciano, e Fundação Beto Estudante. Sob a regência do professor Marcinho Orlando, eles interpretam e excelente lembram uma carta. Especial em homenagem do Poder Judiciário Cearense ao Dia das Mães. Como forma de homenagear as mulheres mais que especiais em nossas vidas, o Tribunal de Justiça do Estado do Ceará lançou, por meio da sua assessoria de comunicação, a campanha publicitária hashtag Muito Amor Envolvido. O objetivo foi homenagear todas as mães que trabalham no Judiciário Cearense por meio de exemplos dessas mulheres. A estratégia criativa contou ao longo da semana, que antecedeu a data do Dia das Mães, cinco histórias de
de maternidade protagonizadas por profissionais das áreas diversas que compõem o tribunal. Em depoimentos, elas explicaram como conseguiram a maternidade com as dificuldades do dia a dia. Já a estratégia de mídia consistiu na veiculação de peças publicitárias na intranet e também nas redes sociais do Tribunal de Justiça do mesmo período. Vamos assistir ao vídeo que traz essa campanha.
histórias do vídeo. Doutora Daniela Arruda, primeira para o Juiz Comarca de Fortaleza. Senhora Maria das Graças da Silva, estudante de Ceará. Thank you.
Por isso, nesta data, quero parabenizar todas as minhas cearenses, em especial as magistradas, servidoras e colaboradoras do Poder Judiciário. Um feliz dia das mães. Nós convidamos a senhora desembargadora Maria de Pinheiros, que quer se posicionar ao centro do palco. Ela aqui também é exemplo de mãe, mãe de Maria Alice, Maria Cecília e Maria Isabel. Receba as suas filhas aqui presentes, Maria Cecília e Maria Isabel, com uma maneira de flores, representando e agradecendo todo o carinho que eu tenho iniciado esta vez. A primeira coisa é uma linda linda de dinheiro. Anunciamos a palavra da senhora desembargadora Maria Raíl de Pinheiro, presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará em exercício. Todo este mês.
preparou uma programação iniciada no Fórum do Homem do Pé de Lago e esta manhã, com dedicação às mães que trabalham aqui no Tribunal de Justiça. Quero deixar o meu reconhecimento a todos que estiveram envolvidos, digo eu, já no sucesso desta grande homenagem. Mães que sabem conciliar a sua vida pessoal e profissional. E eu entendo este rol, porque não é fácil. Sei das dificuldades que enfrentamos. Mas nós somos pessoas de muita fortaleza. A mulher, por si só, ela consegue, ela tem talentos. Ela consegue executar várias atividades ao mesmo tempo. Coisa que o homem não consegue. E temos que nos orgulhar por isso e cada vez mais buscarmos conquistar o nosso espaço na sociedade. Cada um aqui vem construindo a sua história dentro do poder judicial. Há 32 anos eu integro esta instituição. Tenho orgulho de contar com várias mãos que me ajudam a entregar uma prestação jurisdicional. E sei que estas mães que hoje estão sendo homenageadas, elas também ajudam a outros profissionais a que apresentem o resultado. Tanto nós desejamos ofertar à sociedade cearense. Então, estamos de parabéns. Nós que somos mães, nós que exercemos múltiplas atividades. Eu preparei aqui uma mensagem às mães em que resume tudo aquilo que deixei de falar. Mas que as mães que aqui se encontram e aquelas que terão acesso através da divulgação na mídia, tudo o que está acontecendo neste momento. Ser mãe é a maior missão, é a maior reserva de amor que Deus colocou neste mundo. Foste criada não só para dar a vida, mas para defendê-la e semear o amor. És tu que ensina a lição do perdão sem limites, da compaixão solidária, da paciência que vence toda a inquietação, do amor que vence todo ódio. És ser singular que renuncia à própria vida, a seus desejos, vontades e necessidades, sem esperar retribuição. Ser mãe é a expressão criativa da natureza e, na essência, transforma o que há de mais divino. Ser mãe é gerar com pouco, é nutrir e cuidar com o coração. Ser mãe é saber se fazer amiga em hora boa, proteger permanentemente e se preocupar constantemente. Ser mãe é saber pintar sorrisos e enxugar lágrimas. É ser doçura, dignidade, capacidade, peito de inabalável paciência, sorriso e lágrima de empatia e afeto. Ser mãe é falar de Deus, amor, através da bondade e da ternura. É fazer sentir a riqueza da vida, a beleza das cores, a importância da harmonia, o valor do encontro e o aconchego do povo. Enfim, ser mãe é a
seja sempre lembrada, não apenas por um dia, mas no dia a dia. Que seja festejada não por convenção, mas por sua força e por seu coração. E que por fim seja eternamente respeitada com todo carinho e com todo amor. Feliz e abençoado Dia das Mães. Prosseguimos agora a apresentação do coral Cultivando Talentos do Conservatório de Música Alberto de Pombos de Arco.